Então chegou a hora de pegar mais um voo. Dessa vez eu vou para o litoral, vou conhecer um pouco mais da China. A gente vai até Yantai. Bom, já aqui em Yantai, dando uma volta nesses parques, aliás, tem muito lugar bonito aqui para se ver. Hoje nessa cidade, só para vocês terem uma ideia, são cerca de 7 milhões de chineses vivendo. É uma cidade considerada de médio porte. Muito seguro, aqui não tem roubo, não tem assalto, você pode usar o celular com tranquilidade, você pode caminhar 10 horas da noite, tudo super tranquilo, né? Pegar ônibus também super tranquilo, seria aprender uma cultura nova também. E ao mesmo tempo, como a gente tem uma filha pequena, para ela seria uma experiência fantástica. E hoje a gente colhe os frutos, porque ela chega no carro, às vezes os chineses começam a falar com a gente, né, os taxistas, e ela fica traduzindo para nós. Então ela já sabe falar o chinês, ela entende o chinês, e para nós isso é fantástico. Bom, e a cidade de Yantai, aqui na província de Shandong, tem como principais meses do ano julho e agosto, que movimentam a economia justamente porque é uma cidade turística, uma cidade de litoral. Outro fato curioso que é bacana de te contar sobre os chineses é com relação ao amor.